Oi, queridos alunos, chegamos na questão número 21, a questão da Fundação Carlos Chagas de 2012, Sabesp. A questão 21 diz o seguinte: uma senhora comprou 20 metros de tecido para confeccionar uma cortina, pagando R$ 10,50 o metro. Se este tecido foi medido com uma régua, que era 2 centímetros menor que o metro verdadeiro, então a senhora sofreu um prejuízo no valor de. Vamos à solução. Solução. Quero saber qual foi o prejuízo que ela teve. Bem, primeira coisa, ela comprou 20 metros de tecido, pagando R$ 10,50 o metro. Ora, então, ela pagou quanto no total? O total pago, então será 20 metros vezes R$ 10,50. Logo, ela pagou no total R$ 210. Este é o valor que ela pagou. Mas o metro que foi usado, ele era 2 centímetros menor que o metro verdadeiro. Você sabe que um metro tem 100 centímetros. Logo, se ele estava medindo 2 centímetros a menos, ela tomou um prejuízo em cada metro, em cada 100 centímetros. 100 centímetros, ela tomou um prejuízo de 2 centímetros. Então, em cada metro, o prejuízo dela foi 2%. Ela teve um prejuízo de 2% em cada metro. Ora, quero saber qual foi o prejuízo dela. Ora, foi 2% do total. Logo, o prejuízo dela foi um prejuízo de 2%. Foi um prejuízo de 2%. No que ela pagou? 2% de R$ 210. Ó, 2% representa 2 por 100, vezes R$ 210. Você pode simplificar cortando esse zero com esse zero aqui. Facilita. 2 vezes 21 dá 42. Dividido por 10. Logo, o prejuízo dela foi R$ 42 dividido por 10, foi R$ 4,20. Este foi o prejuízo da senhora. R$ 4,20. A alternativa correta você encontra na letra A. Resposta: letra A na questão número 21. Questão 21, letra A. Tranquilo, né? Espero que você tenha acompanhado uma questão simples da Sabesp, agora em 2012. Boa sorte e vamos à próxima questão.